Nós estamos começando agora mais um encontro Arte Agora. Dessa vez nós vamos conversar com a professora de crítica literária, de crítica de arte, Maria Alice Millier, que vai nos contar alguns fragmentos da sua intervenção que está programada para o Congresso Internacional de Modernismo Light Art. Professora Maria Alice, ela é um dos principais desse congresso, e vocês vão saber exatamente por quê. Maria Alice Millier, tudo bom? Como tudo é que você está? Bem, Alexandre. Boa tarde. Esse momento, Maria Alice, é um momento assim muito... Esse comecinho de programa é um momento assim muito tenso, porque são raras as pessoas que conversam comigo e fazem de forma assim tão desenvolta como você faz. Normalmente, as pessoas têm algum embaraço na conexão de som e de imagem e me permitem contar uma historieta japonesa que diz que a expectativa faz parte do prazer. E seguramente, nesse momento, a Olinda está se perguntando, mesmo quando não há necessidade, a Alexandre conta aquela história. Mas isso é para registrar a minha, não vou dizer surpresa, mas a minha alegria em saber que você, de imediato, fez a conexão de som e de imagem, provando que não é tão difícil. Então, bem-vinda, bem-vinda mesmo. Estou muito feliz de conversar com você. E vamos à conversa. Maria Alice Millier. Esse canal, conforme conversou há poucos instantes, ele tem alguns objetivos. Um objetivo é proporcionar um momento de informação, de distração, de deleite para quem está acompanhando. Mas outro objetivo é formar um banco de dados das pessoas importantes que nós entrevistamos. E nós conseguimos fazer esse registro histórico através de uma pergunta. Uma pergunta genérica, né? Quem é você? Mas que permite que a gente faça realidades contadas pela própria voz entrevistada. Uma pergunta simples. Maria Alice Millier. Quem é Maria Alice Millier? Alexandre, eu queria dizer que eu também estou bem feliz de poder estar aqui conversando com você e com seus espectadores. Eu vou dizer em breves palavras que eu sou nascida em São Paulo e minha vida profissional também é ligada à cidade de São Paulo. E, nesse momento, eu posso dizer que eu sou mais do que tudo uma escritora, porque até a pandemia favorece, né, essa atividade. Embora a minha formação seja de historiadora da arte e crítica, desenvolvo também inúmeras atividades correlatas à arte. Sou formada pela Escola de Belas Artes de São Paulo e, posteriormente, fiz então um mestrado na Escola de Comunicação e Artes da Universidade de São Paulo e um doutorado na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. Posteriormente, eu desenvolvi uma atuação, acredito que até importante, na área museológica. Eu dirigi a Pinacoteca do Estado de São Paulo, o Museu de Arte Moderna de São Paulo, posteriormente, também a Fundação José e Paulina Nemirovski, que é uma coleção privada que se tornou fundação, de maneira que a minha vida tem sido dedicada a museus, às exposições, aos acervos, às coleções, sempre gravitando em torno da arte.
Mas a arte para mim não é uma coisa tão formal assim. Eu, quando jovem, eu também pintei, fiz gravura, desenho, etc. E, por fim, resolvi me concentrar numa área mais teórica e retornei à academia, fazendo então essa pós-graduação e me dedico muito a escrever sobre arte. Tenho, portanto, vários livros publicados e também artigos, textos em catálogos. Estou até montando um site que terá, vai abranger todas essas atividades na área das artes visuais, né? Porque é uma forma da gente se dar a conhecer, né? O site ainda não está pronto, está sendo elaborado. Eu acredito que até o fim do ano a gente possa acessar esse site. E é uma espécie de cartão de apresentação, né? Hoje em dia, que veicula o nosso trabalho e, portanto, nos comunica com o resto do mundo, porque. Agora, então, com a pandemia, nós vimos o quão importante, né, é ter acesso aos meios virtuais, né, no caso, através da internet. E através da internet também é que nós nos conhecemos, não é, Alexandre? Que ainda não tivemos o prazer de estar juntos pessoalmente, mas eu sei que você está desenvolvendo um trabalho. De divulgação também do congresso, de um congresso que vai acontecer entre Portugal e Brasil, né? Trazendo estudiosos desses dois países e talvez até de mais algum outro tipo da América Latina, coisa assim, e do qual eu também vou participar. Nesse congresso, eu vou apresentar alguma Oh, coisa que Maria tenha. Alice, Diga. bem, antes de a gente começar a conversar do Congresso, que eu sei que vai tomar muito tempo da nossa conversa, eu quero dizer que estou espantado com sua biografia, com sua história. É realmente algo que é enriquecedor e eu começo a compreender porque os colegas que estão organizando juntos o Congresso Modernismo ficaram tão entusiasmados com a sua participação. De fato, existe uma razão. Mas antes da gente conversar, não apenas sobre o Congresso, mas também da sua participação nele, eu queria fazer uma pergunta Ah, pois retórica, não. uma pergunta. Nós estamos vivendo tempos muito complicados no Brasil. Existe uma corrente de opinião, que graças a Deus é minoritária, que imagina a possibilidade do homem viver sem arte, como se a arte pudesse ser abstraída e as pessoas pudessem viver sem arte. Só uma sociedade só de formigas, que não houvesse cigarras para alegrar o ambiente, ou que a arte não fosse um veículo de materialização dos próprios argumentos que tornam a vida possível. O que você acha que seria possível a vida sem arte? Para mim, eu acredito que não. E acho que não só para mim, mas muitas pessoas, até que não são da área da arte, elas precisam se dar conta de que se nós estamos resistindo, vamos dizer, à nossa saúde mental, à nossa saúde até espiritual, física, ela depende muito da cultura. Então, eu colocaria a arte dentro de um campo maior da cultura. Veja bem, durante esse confinamento, mesmo pessoas que não estão achando que estão ligadas à arte, elas se distraem com o quê? Elas leem um livro? Não, não leem um livro, mas veem um filme. Ah, sim, veem na TV, veem no através do computador. Elas ouvem música, elas veem lives. Né? Elas, tudo isso são formas culturais.
Tudo isso tem a ver com pessoas que, em grande parte, são artistas que produzem esse material para que nós possamos nos alimentar dele, possamos ter, assim, viagens, voos, a conviver com outros pensamentos, outras pessoas que nos trazem através de várias mídias. Então, é muito mais importante a cultura do que normalmente se pensa. Então, a pessoa pensa assim: ah, a cultura é só quando eu vou ao teatro ou quando eu vou ao cinema. Não, nós estamos imersos na cultura. Então, nenhum governo vai conseguir jamais eliminar isso, porque isso é a vida das pessoas, né? Quando você vê na rua, um cartaz, algum artista, que pode ser um designer, mas ele não deixa de ser um artista, desenhou aquilo para passar aquela mensagem. Então, a todo momento, nós nos deparamos com o trabalho artístico, não é? Seja como divertimento para nós, seja como aprendizado, seja como informação. Por trás de todo essas informações, tem alguém pensando como veicular isto, né? Até a publicidade, ela mesma é produto de designers, de pessoas que sabem como usar a imagem, né? A mensagem através da imagem. Então, a cultura é o caldo no qual nós vivemos, né? Então, é impossível a pessoa pensar que ela vai sair fora da cultura. Ela pode não ter uma cultura erudita, mas ela sempre terá uma cultura. Que a comida que nós comemos, cada região tem as suas particularidades, é esta música que se toca num violão nas casas, aqui no Brasil, tudo isso é cultura e tudo isso tem algo de arte, né? Então, eu tenho absolutamente certeza de que nunca será erradicada a arte e nem é possível decrescer essa importância da cultura. O que os governos eventualmente fazem é tentar cercear a liberdade, que a cultura ela precisa ter a liberdade de expressão, não é verdade? Então, alguns governos procuram não dar os meios de expressão, porque nós sabemos também que existem formas mais elaboradas, vamos dizer, de manifestações culturais que exigem investimentos para você fazer um filme, para você fazer um show, né? Uma peça de teatro, mesmo editar um livro. Isso requer recursos, né? Tanto financeiros quanto da própria produção, não é? E há governos que tentam inibir ou dificultar o fluxo desses recursos e até mesmo censurar, né, as mensagens que estão sendo passadas através da música ou através do cinema, da literatura, etc. Então, isso sim, nós temos que estar atentos, não é? Porque esta vontade de inibir a livre manifestação, ela existe quando há uma intenção de impor uma única voz, né? Uma única maneira de pensar, e que essa maneira quer ser hegemônica, ela não quer que outras formas de pensamento, de expressão, coexistam. Quer dizer, isso, no caso do Brasil, quer dizer, o Brasil é um país culturalmente plural, então nós temos que admitir,
né, essa diversidade de expressão, porque nós aqui somos constituídos por muitos povos, por gente que veio de muitos lugares e que aqui se radicou e que aqui se manifesta. Então, nós temos que ter esta abertura, né, para permitir, não só permitir, mas acolher todas essas manifestações, o que é uma riqueza que precisa ser muito prezada, e o brasileiro, ele espontaneamente, ele gosta dessa diversidade, né? Ele gosta. Basta ver as várias regiões do país, o que se come, o que se dança, o que se faz nas ruas do Recife é diferente do que se faz nas ruas de São Paulo. E há uma curiosidade mútua, né? Há uma troca. De maneira que eu tenho certeza de que, embora muitas vezes a gente veja essa intenção perversa, eu diria, né, de inibir as manifestações culturais, isto não vinga, sabe? A meu ver. Perfeito. Perfeito, Maria Alice. Então, veja bem, essa sua... Nós fizemos duas perguntas. Né? Isso é uma conversa, né? É uma conversa assim, que me deixa extremamente honrado e satisfeito em conversar com um artista, com uma crítica, com uma professora, com uma Maria Alice. E veja bem, primeiro ela falou um pouco de si própria e mostrou exatamente quem é Maria Alice. Na sequência, ela falou da essencialidade da arte enquanto uma forma de convívio, né? E falou do fracasso que está pagado por qualquer governo que tente inibir a arte, até porque a arte não depende desse daquele governo. A arte reúne todos os instrumentos que o homem usa para descrever o universo. E aí ele recorre às fragrâncias e produz perfumaria, ele recorre aos sabores e produz gastronomia, ele vê os movimentos e faz fotografia, as letras e faz literatura, a dramatização, enfim, um conjunto enorme de linguagens artísticas que, eventualmente, podem ter um maior ou menor impulso do governo. Mas ela deixou muito claro que a arte ela está acima de certas coisas. Então, é completamente impossível se amordaçar um artista, porque ele sempre vai encontrar uma forma de tornar pública a sua arte, né? Então, tudo isso nos leva exatamente ao significado desse nosso congresso Modernismos Lá e Cá. Esse congresso, ele tem basicamente duas motivações. A primeira é semana de 22, né? Então, no próximo ano, nós vamos ter 100 anos da realização da semana de 22. Então, isso é um ponto marcante. E tem um outro, que é a cabeça prodigiosa de um crítico de arte chamado Dalton Sala. Dalton Sala, juntamente com a Mila Simões, imaginaram a possibilidade de marcar este período com um congresso internacional que, lançando olhares sobre todas as linguagens artísticas, todas elas, não apenas as linguagens visuais, mas todas as linguagens artísticas, se pudesse tratar sobre os modernismos lá, que é Portugal, e cá, o Brasil. Ou inverso, lá, Brasil, vivido pelos portugueses, e cá, Portugal. Então, a ideia é que esse conjunto de intelectuais, de homens de cultura, homens e mulheres de cultura e intelectualidade, se deduzem sobre temas de interesse do modernismo. Então, aí reúne pessoas em Portugal, professores em Portugal, professores no Brasil, e aí, entre os professores brasileiros, está exatamente Maria Alice Millet. E aí começa a primeira pergunta que diz respeito, a primeira aspecto da nossa conversa, que diz respeito direto a esse congresso. Ô, Maria Alice, no seu modo de pensar,
Qual é a importância desse congresso neste momento? Eu acho que, nesse momento, é muito interessante a gente retomar, digamos assim, esse diálogo entre Brasil e Portugal. Aliás, essa conversa entre Brasil e Portugal, ela, às vezes, ela é muito é falha, né? E, embora, claro, nós, a nossa descendência de Portugal é inegável, até porque nós temos a mesma língua, né? Isso é um maior traço de união entre esses dois países, mas, na verdade, nós temos uma cultura em comum, um lastro cultural muito grande. E, entretanto, aspectos mais recentes da nossa cultura não são, das nossas culturas, né, não são devidamente explorados. E o que se pretende com esse congresso é reavivar esses laços, é retomar essa convivência e mostrar como o período, no caso, chamado modernismo, que seria no século XX, a partir da década de 20, 30, né, no Brasil e em Portugal, trouxe grandes alterações e ocorreu em contextos razoavelmente semelhantes, né? No caso, houve, tanto lá quanto cá, estados fortes, né, com governos fortes, os chamados estados novos, o Estado Novo no Brasil. Nós sabemos que foi o período do governo de Getúlio Vargas. Então, o que será que a arte tem a ver com isso? Como foi a arte desse período? Como se desenvolveu? Houve dificuldades? Houve crescimento em alguns aspectos? Por exemplo, no aspecto de modernização, né, dos países. Como isso se deu? Eu acho que o debate vai ser centrado, sobretudo, nesse período e com grande interesse, né, porque, coincidentemente, tanto em Portugal com Salazar como no Brasil com Getúlio Vargas, nós tínhamos esses regimes autoritários, digamos assim. E a arte moderna, ela é, em essência, ela rompe com todos os padrões acadêmicos e, portanto, com regras, né? A arte moderna, ela quer alternativas as regras que estavam consagradas pela academia, né, em todas as áreas, na literatura, na música, nas artes visuais. E portanto, é curioso esse embate entre modernismo e Estado autoritário. Quer dizer, como é que eles conviveram e conviveram bem em muitos momentos, bem, quer dizer, produziram. Então, precisa ser, o que se pretende, eu imagino, é examinar essas produções. Quer dizer, a arquitetura, como foi? É muito interessante, por exemplo, o caso da arquitetura, que certamente vai ser bastante comentado, porque a arquitetura, nós sabemos que aqui, no Brasil, ela teve um grande desenvolvimento sob o regime autoritário de Getúlio Vargas, que é o momento, então, que começa a arquitetura moderna no Brasil. E assim por diante, em outras áreas também, essas produções vão ser analisadas, de maneira que eu acho que vai ser muito rico para nós conhecermos melhor o que ocorreu aqui em Portugal e vice-versa. Perfeito, perfeitíssimo. Consegui resumir todo o espírito do congresso. Então, nós estamos, bom, então já podemos dar mais um mergulho, sim,
Maria Alice, e qual será a sua participação no Congresso? Eu soube que você está preparando aí uma palestra que vai movimentar bastante. Qual o tema que você vai abordar? Olha, o que acontece, Alexandre, é o seguinte: ontem eu tive até uma notícia que me deixou bastante, digamos, animada ou Ótimo. contente, porque faz um ano, há já um ano atrás, eu deveria ter inaugurado uma exposição no Museu de Arte Moderna de São Paulo, o MAM, que fica ali no Ibirapuera. Acontece que sobreveio a pandemia e esta data da abertura da exposição foi sendo postergada e já está atrasada de um ano. Então, eu costumo dizer que parece uma miragem, que cada vez que eu estou me aproximando deste momento, ele desaparece. Isso porque nós temos tido esses sucessivos confinamentos, né, em função da própria pandemia. Agora, ontem eles me ligaram dizendo que está marcada a abertura para o dia 25 de maio, Coisa portanto, boa, parabéns. daqui um mês. E essa exposição, justamente, que eu espero que vingue agora, que saia, porque eu já estou assim, eu quero pôr o bloco na rua, porque eu já estou cansada de trabalhar nesse projeto. Sabe aquela coisa que derrapa? Quer dizer, já deu na minha cabeça o que tinha que dar. Então, eu quero que ela se concretize. E justamente essa exposição, ela foca um aspecto do modernismo que, em geral, não é muito conhecido ou não é tão, não foi tão priorizado nesses anos já passados em que se estudou e se consagrou o modernismo no Brasil. Então, o que seria isso? No caso, eu vou trabalhar, a exposição chama-se Desafios da Modernidade, e tem um subtítulo, Família Gomide de Grass, 1920-1930. Então, o que é essa família Gomide de Grass? Sim, são três artistas: o Antônio Gomide, o John Grass e a Regina Gomide de Grass, sendo que esses dois últimos, o John Grass e a Regina, eram casados. E eles trabalharam muitas vezes juntos e tiveram uma formação em Genebra, na Suíça, e depois vieram para o Brasil. E são os introdutores, vamos dizer, de um novo tipo de ambiente para morar. Quer dizer, eles foram os que trouxeram o que se chamou na época o Art Deco, que era, são, então eu vou tratar de ambientes decorados ou mobiliados por esses artistas. Quer dizer, então, eles, ao lado de Cavalcante, Tarsila do Amaral, Anita Malfatti, Ismael Neri, Rego Monteiro, todos aqueles artistas consagrados do nosso modernismo, estes também estavam lá, só que não foram tão focados até o momento, porque eles trabalharam, sobretudo, com mobiliário, com objetos, com tapetes, com tudo aquilo que é utilizado na decoração ou na vida doméstica, na vida residencial. Então, por que isso aconteceu? Porque
ainda não se tinha, e agora se tem isso muito mais claramente, que o design brasileiro, inclusive, nasceu com esses artistas, nasceu neste período. Então, aquilo que hoje já é internacionalmente bastante valorizado, que é o desenho de mobiliário, por exemplo, né? Que está com o mobiliário, sobretudo dos anos 40, 50, 60, está tendo muito sucesso e até um sucesso internacional. E estes artistas que eu vou trabalhar, eles foram os precursores do desenho para mobílias de móveis, de tapetes, de luminárias, nos anos 20 e 30. E naquele tempo, a Regina Gomide, por exemplo, ela fez muitos tapetes, tapeçarias. E esta arte têxtil era considerada assim uma coisa restrita ao mundo feminino e visto assim como trabalhos manuais, vamos dizer, né? Porque embora ela fosse uma pintora também. Mas como ela focou nas artes têxteis, foi a área em que ela mais trabalhou, isso não era prestigiado. Quer dizer, usava-se, haviam residências extremamente bem decoradas e caras, eu digo, a decoração era cara, mas isto passava como passa uma moda. E quando passava, as pessoas descartavam. A gente conhece, eventualmente, pessoas que tiveram móveis dos anos 20, dos anos 30, em que o avô teve, em que alguém da família teve em casa, mas com o tempo aquilo era quase que jogado fora mesmo, como um vestido que sai da moda e que você abandona. E, diferentemente, na Europa, por exemplo, há uma consciência muito maior do que significavam esses móveis, esses tapetes, esses objetos todos, que esses objetos foram criados dentro de uma concepção nova da maneira de viver. Quer dizer, então já não se vivia mais como anteriormente, quer dizer, nós estamos falando de um período depois da Primeira Guerra Mundial, então nos anos 20, já não se queria mais viver como antes, em que você tinha todos os ambientes cheios de toalhinhas de crochê, cheios de móveis rebuscados. Ou aqui em São Paulo procurava-se copiar um gosto francês, mas muito cheio de objetos, e passou-se a ter uma concepção de que não, tudo deve ser mais clean, mais limpo, os móveis vão ser geométricos, você não vai ter mais aquela profusão de adornos, né, de enfeites. Isso tudo por quê? Porque a arquitetura mudou, a vida mudou. E o interessante, Alexandre, que eu mergulhando nesse período, eu comecei a ver que há até uma certa correlação com o momento que nós vivemos hoje. Por quê? Naquele tempo, havia também, em 1918, nós tivemos aqui, inclusive no Brasil, aquilo que se chamou a gripe espanhola. A gripe espanhola foi uma coisa horrorosa. Eu digo horrorosa porque foi mesmo. Não havia sequer, a gente não conhecia nem o antibiótico, nem vacina nenhuma, de maneira que quem ficava doente e morria. Aqui em São Paulo, eu me lembro da minha avó me contar que
chegou-se os mortos eram colocados na porta das casas para que a prefeitura passasse com carroças e levasse, de maneira que aquilo foi arrasador. E na Europa também aconteceu essa gripe espanhola. Só que depois havia também a guerra na Europa, né? A Primeira Guerra. E quando isso tudo terminou, quer dizer, terminou a guerra de 14, 18 e terminou a gripe espanhola, que foi no dia 18, não, em 1918, o que aconteceu? Aconteceu um verdadeiro frenesi de modernização e de mudança. Então, nós, hoje, confinados, pela pandemia, ficamos pensando como será o futuro? Como é que vai ser? Será que as pessoas vão mudar muito? Bom, naquele tempo nós tivemos aquilo que se chamou os anos loucos, na Europa, nos Estados Unidos e mesmo no Brasil. O que que era isso? Imagine você, as mulheres que usavam roupa até o pé, comprida, antes da Primeira Guerra, de repente começaram a usar vestidos tão curtos que era acima do joelho, eram acima do joelho. Os cabelos foram cortados, que até então as mulheres usavam aqueles cabelos enormes em coque, etc. Aí cortaram, ficaram com aquele cabelo que se chamava à la garçon, quer dizer, a maneira dos rapazes, né? E as mulheres começaram a fumar em público. Então, houve uma revolução assim imensa e todo mundo queria dançar, todo mundo queria ir para noite adentro, nos bares, etc. O jazz passou a ser tocado em todo lugar. Então, essa mudança ela também entrou dentro das casas. Então, esse momento dos anos 20 e 30 é o momento de uma grande mudança de vida, né? E daí a importância que esse pessoal que trabalhou com mobiliário, que trabalhou com design, hoje nós entendemos que eles são tão importantes quanto aqueles que trabalharam com pintura, com escultura e com literatura, que eram artes mais já reconhecidas, tá certo? Então, nesse momento, eu vou fazer essa exposição e, aproveitando a exposição, eu farei uma apresentação no Congresso sobre esse tema, quer dizer, o que foi a modernização da vida dentro das casas, dentro do ambiente doméstico, portanto, e pretendo passar no Congresso um vídeo que foi elaborado para a própria exposição, que vai estar na exposição. Então, esse vídeo vai mostrar ambientes dessa época, o que eu acho que vai ser bastante interessante, porque não são tão conhecidos, né? E eu acho que aí as pessoas vão ter. E tendo como pano de fundo toda uma situação política que também vai mudando aqui no Brasil e vai se encaminhando para a Revolução de 30, né? Depois 32 em São Paulo, quer dizer, a Revolução de 30, ela já vai trazer uma mudança, mostrar uma tendência que vai se concretizar afinal, depois de 32, acaba que o Getúlio realmente se impõe, né, no poder e fica até 45, quer dizer, todo esse período, com todas essas mudanças, será feito sob o regime do Estado Novo. Então, eu acho que tem a ver com o momento que o Congresso quer enfocar, né? E com esse tema, modernismo, Estado Novo. Ô, Maria, antes de a gente voltar, Maria Alice, antes de a gente voltar para o nosso mestre, você, conversar com você é algo adorável, né? Porque você Achei. consegue muita gente ali, não, é espetacular. Não é só a forma, o conteúdo, enfim, é espetacular.
Deixa eu fazer uma pequena provocação em relação ao momento que nós estamos vivendo hoje no Brasil. Nós sabemos que o Brasil vive, pelo menos aparentemente, uma democracia. Ninguém pode acusar ninguém de ser proibido de falar, enfim, nós podemos ter direito. É documento que, como os tempos são outros e os recursos tecnológicos são outros, então as pessoas falam, mas falam para públicos modulados e públicos limitados. De qualquer forma, nós estamos, inegavelmente, diante de um governo que tende ao autoritarismo. E os segmentos culturais passam, naturalmente, pela influência desse governo. Nós tivemos, no primeiro período de governo do presidente Jair Bolsonaro, a extinção do Ministério da Cultura. Depois tivemos reformulações nas leis de incentivo à cultura, a Lei Rouanet. Enfim, estamos passando por alguns tipos de modificação que, mais cedo ou mais tarde, elas vão um pouco, reflete algumas que são, não tem como fugir disso. E existe uma corrente de pensamento no Brasil que diz que esse período de obscurantismo está prestes a ser superado. Existe um outro segmento que diz que não, que nós estamos apenas no início desse período. Se nós estivermos no fim, evidentemente que nós vamos comemorar a passagem, o término da pandemia, com a alegria que se observou ao final da pandemia da gripe espanhola. Mas se o final da pandemia do coronavírus coincidir não com a superação de eventuais obstáculos políticos no Brasil, mas com a intensificação daquilo que alguns chamam de obscurantismo, nós vamos estar no contrapé. De um lado, as pessoas terem daquele grito de liberdade, aquele grito de retorno em ruas, aquele grito de modificação, que, de um lado, pelo fim da pandemia, a gente também não sabe se vai acontecer, a gente espera, e, de outro lado, contido por exemplo, a prorrogação de um regime mais autoritário, né, com menos prestígio às artes e à cultura. Isso preocupa você? Sim, eu acho que todos os intelectuais estão muito preocupados com isso. Tanto é, Alexandre, que nós vimos nessa última semana que muitas manifestações da sociedade civil tomando uma atitude que eu considerei interessantíssima, porque inédita. Que é o seguinte, inúmeras organizações, ONGs, grupos profissionais escreveram diversas cartas e enviaram a um presidente estrangeiro, no caso, o Joe Biden. Quer dizer, eu nunca vi isso ocorrer anteriormente, porque mesmo quando nós tivemos no passado o regime militar, as lutas eram mais internas e nós não tínhamos essa comunicação ou essa ousadia de fazer essa comunicação aberta ao mundo, né? Então, é claro que isto denota, a meu ver, um fortalecimento da sociedade civil, que ocorreu, inclusive, durante e se firmou depois do regime militar. Quer dizer, nós tivemos essa reação que foi a organização de pessoas das mais diversas estratos profissionais, as ONGs que antigamente não haviam e hoje existem, os cientistas, né, que também
participam desses movimentos, já faziam isso anteriormente, mas agora também os advogados, os estudantes, artistas, etc., que também se reuniram, empresários, e que estão se manifestando através dessas cartas e também de cartas que eles estão enviando para o Congresso, estão enviando para o Judiciário e para o próprio governo, para o Executivo, de maneira que eu acho que isso denota uma vitalidade da sociedade, sabe? Não é uma coisa tão simples assim você pensar que vai haver um domínio total do povo brasileiro, vamos dizer, como um todo, assim, com facilidade. Eu acho que há indícios bastante bons de que a resistência a medidas que cerceiem a liberdade de expressão existem. Existem e hoje mais organizadas, positivamente organizadas, eu diria, né? Com propósitos muito, muito claros, pessoas que se manifestam hoje, por exemplo, com relação à questão ecológica também. Isso nós não tínhamos no passado, até porque esse problema não era visível, né? Há 10, 20 anos atrás. Ele já existia, mas não estava no horizonte, vamos dizer, das pessoas em geral. E hoje não. A gente vê muita gente preocupadíssima com essas mudanças climáticas, com a questão da poluição, com o desmatamento, etc., e colocando suas posições. Agora, quando houver essa abertura, eu digo, é quase uma abertura, né? Essa possibilidade da gente sair de casa, eu não sei como vai ser. A gente realmente ainda não sabe, porque, como disse, eu digo aqui porque foi divulgado no país inteiro aquela famosa reunião do governo Bolsonaro em que o ministro falou que vamos passando a boiada enquanto eles estão presos em casa, vamos dizer assim, preocupados com a pandemia. Eu não sei o que vai acontecer quando parar essa limitação que nós todos estamos vivendo e se puder realmente sair à rua. Isso eu quero dizer, não sei se vão ocorrer manifestações populares na rua mesmo, contra certas medidas ou cerceamento de certas liberdades. Isso não sabemos ainda, mas aquilo que eu disse sobre a sociedade civil, eu acho que já é perfeitamente visível. Quer dizer, embora os poderes estejam ali em conflito hoje em dia e nem sempre dando mostras de que estão trabalhando pelo Brasil, no sentido mais amplo, né, da coisa, estão, parece que, muito preocupados com questões, às vezes, até de cunho pessoal, né? Mas eu acho que há, assim, uma demonstração clara de que não é uma coisa tão fácil alienar todo mundo e ninguém mais vai ter condição de falar, de colocar sua opinião, pelo que nós estamos vendo, inclusive nesses últimos dias, né? É uma coisa muito surpreendente pessoas escreverem para um presidente, no caso, presidente americano, e dizer: olha, não mandem dinheiro para o Brasil, porque nós não sabemos usar bem esse dinheiro. Que é mais ou menos isso, né? Quer dizer, uma coisa, nunca vi isso. Esse modo Bolsonaro de governar tem provocado coisas muito, muito esquisitas, digamos assim. A formação de consórcios de governadores para negociar diretamente a aquisição de insumos,
Exatamente. A correspondência de governadores pedindo oxigênio a vizinhos, também nunca vi isso. Enfim, nós estamos. É isso que você falou, eu acho muito interessante, porque a gente sabe, evidentemente, que o Brasil tem um regime federativo, né? Então, os estados são como uma federação. Eu até costumo dizer que a gente fica assim surpreso, né? Como a União Europeia conseguiu, depois de tanto tempo, virar a União Europeia. Só que aqui nós já temos uma espécie de União Europeia, sem talvez aquele avanço que eles já têm em muitas áreas, mas nós temos um conglomerado de estados que são muito grandes, cada um deles é tamanho de um país, não é? E como eu já disse, com particularidades, com uma cultura própria, que vai desde da comida até a música, até certas nuances no comportamento, no tipo de relacionamento, e que se unem todos em torno da federação, né? De um governo central. Mas, como você bem lembrou, durante essa pandemia, houve quase que uma afirmação desses governos que estavam assim um pouco, quer dizer, parecia que o governo central sempre foi no Brasil forte, né? Eu digo no sentido que o executivo federal ele tem uma dominância importante no país, mas de repente esses governadores meio que acordaram e primidos talvez por uma necessidade, né? Que foi a questão do excesso de mortes e os hospitais lotados, tudo isso obrigou-os a tomar atitudes também curiosas, como esta de se dirigir diretamente a chefes de Estado. Isso nunca aconteceu. Normalmente é o governo federal que tem que falar com o chefe de Estado. Maria Alice, esse negócio aí que eu acho mais engraçado, mais interessante nisso tudo, é que os governos estaduais, rompendo a tradição da federação, eles passaram a negociar diretamente com países e governos estrangeiros, e o governo central não percebeu. E, eventualmente, ele até estimulou. Eu lembro, e eu peço perdão a você que está nos ouvindo, porque eu vou... Essa coisa é tão boa que eu vou me permitir fazer dar uma escapadinha rapidinho. No começo do governo Bolsonaro, eu lembro que algum governador do Nordeste procurou o governo federal e pediu apoio para alguma coisa. E o presidente Bolsonaro, talvez esquecido, ele era e é presidente de todos os brasileiros, ele disse... Vocês devem encaminhar os pedidos de vocês. O presidente de vocês está em Curitiba. Interessante que, na época, ele fazia uma referência clara ao fato de ele ter sido derrotado eleitoralmente no Parque dos Estados Nordestinos. E, na época, o presidente Lula estava preso em Curitiba. E ele dizia mais ou menos o seguinte: era como se ele fosse presidente dos estados que deram vitória eleitoral a ele, que não fosse presidente dos estados nos quais ele tinha sofrido uma derrota eleitoral. Ou seja, aquela atitude inicial deu início a um processo de rebeldia que levou exatamente, como você bem colocou aqui agora, os governadores encaminham uma carta diretamente ao presidente dos Estados Unidos pedindo apoio, que outros mandem carta ao presidente da Venezuela pedindo oxigênio, que outros mantenham contato com a União Europeia pedindo uma abertura vacinas, de comércio. Né? Vacinas, negociando vacinas. Toda. Negocia vacina com a Rússia, negocia a compra de insumos
com a China, enfim, é uma confusão. Mas, Maria Alice, olha, conversar com você é muito bom. É muito bom. Tem que fazer um programa todo dia. Mas veja bem, eu estou louco para mostrar aqui uma sequência de imagens que você selecionou. E eu sei que você pretende, de alguma forma, direto ou indiretamente, usar por ocasião do nosso congresso. É que a nossa conversa, ela deslizou mais. Ela sai um pouco do campo específico da arte. Essas imagens, Alexandre, é necessário que a gente veja hoje, se não houver tempo e tudo. Porque apenas eu queria mostrar que a minha vida, ela, eu digo, na relação com a arte, ela transitou por muitos campos diferentes e por muitos lados. E mesmo quando se trata de arte mesmo, essas imagens que a gente vai mostrar rapidamente, só para não deixar isso no ar, né? Suspense. Exatamente. Elas se referem a dois livros que eu publiquei. Tem quatro imagens aí da Lígia Clark, do trabalho da artista Lígia Clark. Por quê? A minha tese de mestrado foi exatamente sobre essa artista. E acontece que depois eu fiz o meu doutorado sobre a imagem, sobre o Tiradentes. Então, veja bem que são dois campos, dois caminhos muito diferentes dentro da arte. E todo o meu trabalho tem se desenvolvido assim, tratando de assuntos, às vezes, bem diversos mesmo, porque a par desse trabalho com arte especificamente, eu também faço muita coisa de restauro de edifícios tombados, tem assim, uma série de outras atividades. Mas, retomando, então, a Lígia Clark, ela, quando eu tratei, foi o primeiro livro que surgiu sobre Lígia Clark. Hoje nós sabemos que ela é uma das artistas mais importantes, inclusive fora do Brasil. Ela teve uma grande, enorme exposição no Museu de Arte Moderna de Nova York, que eu tive a sorte de poder ver. Mas, quando eu escrevi esse livro, que foi o primeiro livro sobre ela, ela estava no final da vida e num momento em que ninguém supunha, nem ela mesma, que ela viria a ter este reconhecimento. Ela já era uma artista bastante conhecida, mas, em absoluto, não tinha a fama e os preços que as obras alcançam hoje. Isso foi nos anos 80 do século passado, quer dizer, não é tanto tempo atrás. Ela já estava doente e acabou morrendo nesses anos 80, e de lá para cá ela foi crescendo e se tornou, juntamente com Tarsila, as duas mais importantes artistas brasileiras, né? Até com uma repercussão, como eu digo, muito grande fora daqui. E a Lígia, em termos de arte brasileira, não sei, as pessoas podem não estar tão familiarizadas, mas ela é um divisor de águas, porque nós estávamos falando de modernidade, quer dizer, ela, de certa forma, ela põe o ponto final naquilo que se pensava que era arte moderna e abre um campo para uma arte que não é arte, no sentido tradicional do termo, porque ela se desmaterializa. Quando a Lígia fez isso, era uma coisa
quase que incompreensível. Hoje, nós estamos aqui conversando de uma forma desmaterializada, porque, na verdade, não é presencial, é tudo virtual. Quer dizer, eu acredito que você existe e você acredita que eu existo. Exatamente. Embora nunca nós tenhamos nos encontrado, né? Exatamente. É uma coisa bastante estranha, mas que agora, com esta pandemia, ela se tornou uma realidade para todos nós, né? E a Lígia, eu digo que ela tem a ver com isso, porque ela chega um momento, Alexandre, que ela diz, eu sou uma não artista. Quer dizer, ela chegou no limiar daquilo que era uma arte materializada e entrou num campo já em que não há mais aquele objeto que você compra numa galeria ou que você herdou de família e trouxe para sua casa e tem aquilo como uma coisa preciosa, ou que os museus guardam os seus acervos. Não existe mais essa materialidade no final da produção dela. Então, é por isso que eu digo que ela é o fim de uma era e o começo de outra. E, nesse sentido, ela está junto com os grandes artistas que fizeram essa passagem, tipo o Duchamp, que também ele marca este fim da produção de objetos. Isso não quer dizer que a arte morreu totalmente nesse sentido. Ah, não, então não tem mais arte. Não, tem. Apenas é que o meio de produção é outro, no sentido de que hoje se produz, eu posso fazer um vídeo, é uma forma não desmaterializada, né? Eletrônica, né? E, então, eu queria mostrar algumas imagens da Lígia e depois, rapidamente, só para a gente ver assim rapidinho, porque não vai ser aula, não, e do Tiradentes. O Tiradentes, por quê? Também tem um momento, tem um pouco de sentido falar do Tiradentes, porque essa semana nós comemoramos o dia de Tiradentes, né? Foi no dia 21 de abril. E então, ainda estamos na semana do Tiradentes. E eu vou explicar por que eu escolhi trabalhar com Tiradentes. Então, por incrível que pareça, vocês estão vendo aqui uma obra da Lígia Clark, e por incrível que pareça, eu cheguei no Tiradentes porque antes eu trabalhei a Lígia Clark. Mas como? Parecem duas coisas tão opostas em períodos que então você foi do mais avançado, aí foi para trás para pegar o Tiradentes. É mais ou menos isso. Mas tem a ver com a preocupação que a Lígia tinha com o corpo. Corpo da gente. E daí eu fui estudando a Lígia e fui vendo todas as questões que ela levantava sobre o corpo e, finalmente, alguns anos depois, eu pensei nesse corpo torturado e nesse corpo fragmentado que é o corpo do Tiradentes, né, que foi esquartejado. Então, aqui, começando por essa obra, que é um belíssimo bicho, que ela chamou, ela deu o nome de bicho, a essas peças que são esculturas, se assim ainda se pode dizer, articuladas, né? Então, ela partiu não do volume, como normalmente o escultor, ele pega um tronco de madeira e começa a esculpir um bloco de pedra. Não,
Ela partiu do plano, ela era pintora, trabalhava num plano bidimensional. Aí começou a fracionar esse plano, e por fim ela montou, depois de um longo processo, ela montou essas peças, que têm uma originalidade absoluta no mundo todo da arte, com relação à arte moderna e contemporânea, né? Por quê? Porque é uma peça tridimensional, mas que, ao contrário das antigas esculturas, que ficavam como blocos rígidos e parados, como qualquer estátua que você conhece no meio de uma praça, essas peças, elas são móveis. Quer dizer, existe uma articulação e elas se movimentam, podem abrir e fechar. Então, acontecem duas coisas: elas não têm uma única forma estática, mas elas podem assumir várias configurações, e, além disso, você deixa de ser um simples espectador, observador, para se tornar um participante da própria obra. Então, aí está a originalidade dela. Quer dizer, um objeto que não é fixo, que é uma espécie de escultura, por isso que ela chamou bicho, porque é quase que um bicho, e que você é que tem que mexer com ele para que ele assuma várias posições. Então, hoje já dá um conflito danado, porque essas peças vão para o museu, aí o museu não quer que você pegue. O que é um paradoxo, porque elas foram criadas para serem manipuladas. Pronto, pode passar outro. Ah, sim, aqui nós já vemos a própria Lígia, porque quando ela então começa a sair desta coisa material que eu falei para vocês, ela vai passar por trabalhos corporais, utilizando alguma coisa que ela chamou de objetos relacionais. Então, aqui está ela mesma mostrando como ela queria, sugerindo o uso desta chamada máscara, mas que, na realidade, ela pegava sacos, em que naquele tempo se usava para pôr batatas, vinham do supermercado ou com cebolas ou com batatas, que são redinhas, né? E não só isso, mas tudo quanto é material que ela encontrava, que na verdade são sobras, né, de embalagens, o que seja, e sugeria a grupos de pessoas que utilizassem isso para ter uma experimentação, uma vivência sensorial, através desses objetos. Esses trabalhos ela começou a desenvolver nos anos 70, que os bichos foram no final dos 60, então ela já está trabalhando com esses objetos que não são artísticos, são coisas encontradas, né, sobras, como eu falei, com alunos que ela teve na Sorbonne. Ela estava morando na França nesse momento, e foi oferecido para ela que desse um curso livre para alunos da Sorbonne. Então, essas pessoas iam nas aulas, entre aspas, dela, e faziam uma série de exercícios para ter experiências sensoriais. Pode mudar. Então, vejam, aqui é uma dessas experiências, são máscaras feitas assim de uma forma rudimentar, né? Em que os alunos vestiam, os alunos eram rapazes e moças jovens daquele tempo que vestiam isso, e aí você tinha toda a liberdade de representar alguma coisa, enfim, vivendo aquela sensação de estar ali com aquela máscara,
E então ela diz ela que isso não é uma performance porque não é ela que está se exibindo, ela está sugerindo o uso. E aí quem usa são as pessoas que estão se predispostas a trabalharem com ela nessa experimentação. Pode mudar. E finalmente, no fim, finalmente, quer dizer, no fim de sua própria vida, né, a Lígia, que já se dizia uma não artista, ela passou a fazer uma espécie de terapia com pessoas que ela chamava, que ela dizia que gostava de trabalhar com borderline, quer dizer, pessoas que já estavam nas bordas da sanidade, vamos dizer assim. Eram pessoas que tinham problemas mentais, psicológicos, psíquicos, e que já não eram atingidas por uma terapia freudiana ou uma terapia mais tradicional que seria feita e que é feita à base do discurso, da fala. Você vai lá e fala e conta os seus problemas, o seu sonho, aquilo que você quiser para o analista. Então, pessoas que já não tinham condição de verbalização, porque não se sentiam bem ou não estavam bem a ponto de ficar podendo passar por sessões de terapia mais convencional, ela submetia essas pessoas a experiências sensoriais, né? Também fez isso com outras pessoas que simplesmente queriam passar por essa experiência sensorial, e ela usava vários recursos para despertar a sensibilidade dessas pessoas, por exemplo, usando conchas, né? Grandes conchas que punha, caramujos que punha no, nos ouvidos para que a pessoa ouvisse aquele barulho do mar que tem quando você põe um grande caramujo no ouvido. E outros eram sacos com bolinhas dentro, que faziam peso, né? Também com texturas diferentes. Então, aí você pode ter vivências até que recordem momentos do seu passado, da sua infância. Então, este movimento que eu mostrei rapidamente para vocês, então, a partir daqueles bichos que ainda tinham uma materialidade, para esse tipo de atuação, seja com público universitário, seja com pacientes, é um caminho que ela disse não artístico, mas que, enfim, já é uma abertura que o artista está dando para todo tipo de produção, praticamente, e desmaterializado. Quer dizer, isso aqui é nada, no sentido. Não é uma obra que você pode levar para casa, você não pode comprar. Os objetos relacionais que ela usava eram peças encontradas na rua, descartadas, ou pobres, no sentido da fatura, como um saco cheio de bolinhas de isopor, né? Então, isso que eu queria mostrar para vocês. Isso foi uma das abordagens, um dos artistas que eu trabalhei e abordei nesse livro, que chama-se Lígia Clarke, Obra Trajeto. Porque mais importante esse trajeto, esse percurso, a meu ver, do que a própria obra, né? É um livro esgotado, né? Agora, pode passar o outro, por favor. E dali nós passamos esse polo, que não é oposto, parece ser, mas não é. E aí eu diria o seguinte: então,
para que serve a arte, né? A gente tem o prazer da convivência com a obra de arte. Ela pode ser uma terapia? Até pode, como nós vimos ali com a Lígia. Ela pode ser um momento de participação? Sim, pode. Nós também acabamos de ver. Ela pode ser uma pura beleza? Pode. Mas também existem outras informações numa obra de arte que nos permitem descobrir outras coisas, até políticas, até ideológicas. Então, nesse caso, eu trabalhei a imagem do Tiradentes, porque esse herói, que é tido como o maior herói da história do Brasil, né? Ele não tinha um rosto conhecido. Ninguém fez um retrato dele na época, claro que não em fotografia, porque não existia a fotografia, mas também ele não foi pintado nem desenhado na época em que viveu. Tudo que nós temos de imagem do Tiradentes são imagens construídas, e construídas por pessoas, artistas, no caso, que viveram um século depois dele já ter morrido, né? E mesmo as descrições literárias são muito poucas e muito breves e vagas, que existem alguém da época se referindo a como é que era essa pessoa, esse Joaquim José da Silva Xavier, né? O nome do Tiradentes. Na realidade, se eu mostrar para um brasileiro qualquer esta imagem que nós estamos vendo aqui, vão dizer: ah, parece um militar antigo, mas pouquíssimos dirão é pode ser o Tiradentes. E, né, e isso porque ele aqui aparece vestido como alferes, que é é uma patente que desapareceu do nosso exército, mas que existia no exército colonial, e ele era um alferes da cavalaria, né, de Minas Gerais. Então, ele era um soldado, vamos dizer assim. Ele era um militar. Pertencia à cavalaria de Minas. Ele está aqui com o uniforme que se usava na época, pintado pelo Washington Rodrigues. Né? Então, é muito curioso, porque não houve interesse do governo ou de alguém que criou, na época foram criadas essas imagens, de retratar, quer dizer, não foi essa imagem que ficou para nós. E por quê? Porque qual é a imagem que ficou para nós? A imagem de Tiradentes que parece um Jesus Cristo. Então, a minha pergunta, quando eu comecei a estudar esse caso, é o seguinte: por que o vestiram como santo? Porque ele tem esta aparência que nos faz lembrar imediatamente a figura do Cristo, né? E não a de um militar, que normalmente os países preferem enaltecer os seus heróis militares do que lhes dar uma aparência de santo. Mas aqui no Brasil não foi esse o caminho escolhido. Então, nós temos aqui, até não está muito boa essa imagem, mas essa é a primeira imagem quase que oficial, vamos dizer assim, que foi criada figurando esse rosto que nós não sabemos se corresponde à realidade. Então, é todo um estudo que foi feito, que está publicado nesse livro, Tiradentes, o corpo do herói,
para verificar por que isso aconteceu e a quem interessou esse tipo de criação. Então, aí é todo um trabalho de desvelar as intenções que estão por trás de uma obra de arte, porque tudo isso foi produzido por artistas, mas artistas que estavam trabalhando a serviço, portanto, de alguém ou de uma causa. Essa imagem foi feita pela o apostolado positivista, quer dizer, foi impressa, é uma gravura, foi impressa na igreja positivista do Rio de Janeiro, no templo positivista, que ainda existe até hoje, embora em péssimo estado, é tombado pelo IPHAN, mas está, segundo pessoas que estiveram lá recentemente, em péssimas condições de conservação, que fica ali perto da Igreja da Glória, no Rio de Janeiro. Então, este Tiradentes que vocês estão vendo aí foi criado pelos positivistas, que são os intelectuais que propriamente criaram muitas coisas, muitos símbolos nacionais. Por exemplo, a bandeira brasileira, que é mais que isso. E foram também eles que criaram esta figura do Tiradentes, em que ele aparece como um mártir, no caso, porque ele tem uma fisionomia nesta criação aqui, que é assim, um homem que não tem um olhar, nem uma postura de um revolucionário, que ele deveria ser, mas sim de alguém que é um mártir que está indo para o cadafalso. Então, ele tem uma corda no pescoço, ele tem a palma do martírio, que é esta palma que ele carrega, e do lado dessa palma ele tem aqui um ramo de café. É tudo significativo. E ele tem um laço que prende aqui, um laço de fita, né, que prende esta palma do martírio, onde tem, então, um texto e duas frases e duas datas. Então, tem aqui 1792, que vocês podem ler, e aí ele vem com o texto da bandeira de Minas Gerais, né? Libertas quaesera tamen, liberdade ainda que tardia, e tem aqui 1889, que foi a proclamação da República, e com o lema Ordem e Progresso, que é um lema positivista, né? Que foi transportado para a nossa bandeira pelos positivistas. E o que acontece? Esta imagem ela vai sair, quer dizer, o primeiro feriado da República é o dia 21 de abril. Foi o primeiro feriado que foi instituído pelo novo governo, o governo da República. E este foi o primeiro momento em que o povo do Rio de Janeiro realmente saiu às ruas para comemorar a República, porque nós sabemos que a República, que foi proclamada em novembro, né, 15 de novembro, ela teve muito pouca gente na rua aclamando essa República, né? Foi quase que unicamente uma manifestação militar, né? E não propriamente um grande movimento popular. Nesse momento, que é primeiro feriado, aí sim o povo vai às ruas do Rio de Janeiro, sai às ruas, há uma festa, a cidade é iluminada especialmente para esse momento,
E essas imagens que são gravuras são distribuídas durante uma procissão, uma espécie de procissão, uma passeata, digamos assim, que é organizada sobretudo pelos positivistas, e eles distribuem essa imagem para o povo, que então começa a tomar conhecimento desta figura como um mártir, um proto-mártir, como eles diziam, da República. Então, vejam bem, é um herói que eles foram pegar lá atrás, quer dizer, um herói que estava esquecido há 100 anos, que foi o momento em que morreu Tiradentes, e retomam para mostrá-lo como um herói republicano, né? Vamos mudar, porque senão a gente não consegue terminar. Aqui, então, só para fechar assim, a gente pega três imagens. Na verdade, no livro tem muitas imagens. Também é um livro esgotado, então não temos um fácil acesso. Mas aquela primeira imagem é do Décio Vilares, né, que era um positivista, um acadêmico positivista, e aqui essa imagem é do Pedro Américo, que foi um dos maiores pintores, talvez o maior pintor do segundo reinado, né, do período de Dom Pedro II. Aí tem muitas coisas para falar, que nós não vamos nos deter, mas apenas mencionar alguns pontos, que é o seguinte: o Pedro Américo, que então era este artista importantíssimo durante o Segundo Império, ele esteve vivendo na Europa por longos, longos anos, às custas do imperador. Quem pagava a permanência dele na Europa era o chamado bolsinho do imperador, que era uma dotação pessoal de Dom Pedro, né? E ele pintava, mandava coisas para o Brasil e tudo, sempre manteve contato com o Brasil, mas morando sempre na Europa. E só que quando houve a proclamação da independência, o Pedro Américo se revelou um republicano. Então, embora ele tivesse tido este apoio de Dom Pedro II durante toda a vida profissional dele, e também fosse até amigo de Dom Pedro II, ele se revelou um republicano. Esta obra fazia parte de um conjunto, acho que de sete obras, que ele queria pintar sobre o tema da República. Entretanto, pintou só essa, e esta obra está em Juiz de Fora, no Museu de Juiz de Fora. Na época, ela causou um grande escândalo no Rio de Janeiro. Já, claro, durante a República, ela foi pintada durante a República, no início da República, mas causou um grande escândalo porque acharam extremamente chocante, né? Pelo fato de ter aqui mostrado o corpo esquartejado. Então, vejam bem, eu comecei com aquela escultura que é um plano que se rompe, né? Como se fossem cacos de um quadro, e aqui você tem o corpo cortado em pedaços. Na realidade, é uma cena absolutamente montada, criada, porque muitas coisas. Assim como não se tinha um condenado à morte de barba e cabelos compridos, porque isso não era o habitual, então o Tiradentes não teria aparecido ao povo do Rio de Janeiro, porque ele foi, de fato, conduzido da prisão até a forca pelas ruas do Rio de Janeiro, mas teria o cabelo e a barba raspados, porque este era o hábito
de tratamento dado aos prisioneiros, aos condenados à morte, né? Aqui também a questão do esquartejamento não é verdadeira, porque ele coloca aqui o corpo esquartejado sobre o patíbulo, quando na realidade o esquartejamento se deu longe das vistas do público e não houve essa cena aqui no patíbulo. Depois, sim, essas partes do corpo foram levadas para Minas, conforme ditava a sentença, e foram fincadas nas estradas de Minas, a perna num lugar, o braço no outro, a cabeça no outro. Então, é uma coisa terrível, por quê? Porque era um crime o que ele fez, aquela, participou daquela conjura, como se diz, né? Contra o poder da rainha, no caso. Então, era um crime de lesa majestade que mereceu a forca e o esquartejamento, para que nunca ninguém mais ousasse ir contra a coroa. A ideia era sempre infundir um terror, né? E muitas coisas, então, aqui são simbólicas. Há quem veja o desenho do mapa do Brasil, né, o contorno do mapa do Brasil aí nessa perna e o tronco e esse planejamento. Eu poderia falar longamente sobre essa imagem, mas nós vamos falar alguma coisa bem resumidamente, que é o seguinte: este pano azul que está aí sobre essas partes do corpo, na verdade, é um casaco militar, seria o casaco usado pelos alferes, né? Pelos militares do regime colonial, né? Do período colonial. Então, isso lembraria a origem dele, quando, claro, na altura em que ele foi enforcado, ele não estava com a roupa militar, até porque saibam que o Tiradentes ficou 3 anos na prisão para só depois ser efetivamente levado à forca. E, entretanto, aqui tem esse casaco militar, este braço que vocês veem caído, eu não vou mostrar a última imagem, porque depois é uma pose clássica, já usada por grandes pintores, a começar pelo Michelangelo, quando fez a Pietà, que vocês, muitos de vocês devem ter uma lembrança, que é aquela figura da mãe de Jesus com o filho morto no colo, já este braço é semelhante àquele, quer dizer, e depois tem um famoso quadro, que é A Morte de Marat, um quadro que foi feito depois que morreu esse jornalista Marat durante a Revolução Francesa, também uma referência importante. Então, aqui aparentemente, nós tivemos um pequeno embaraço na transmissão da magnífica apresentação de Maria Alice a respeito desses últimos dias. Não tivemos essa dificuldade. Mas, de qualquer forma, nós pudemos ter uma ideia de como será
apresentação de Maria Alice por ocasião do nosso Congresso Internacional de Modernismos lá e cá. Foi uma conversa longa, uma conversa extremamente esclarecedora. E eu me despeço de vocês com saudade de Maria Alice Mulher, e tenho certeza de que nós tivemos uma pequena mostra de como será o nosso congresso. Nós já tivemos uma entrevista muito específica com relação ao congresso, com o crítico de arte, historiador da arte, Dalton Sala. Hoje nós tivemos essa conversa com Maria Alice Millier, e ao longo das próximas semanas nós teremos conversas com outros palestrantes, outros participantes da organização do congresso, que vai ocorrer em julho. Eu agradeço a todos pela audiência, peço àqueles que ainda não são inscritos no canal até agora que o façam. É uma demonstração de que nós acreditamos na arte, na ciência, também na ciência, na tecnologia, como instrumento de construção de um mundo melhor para todos. Muito obrigado e até a próxima. Até logo.